Olá, muito boa tarde. Está no ar a partir de agora mais uma edição do Bom Dia Notícias. E você vai ver no programa de hoje, Brigada Militar prende homem com pacotes que seria arremessado no presídio aqui de Erechim. E também um foragido da Brigada Militar é preso aqui em Erechim. E outro foragido da polícia é detido dentro de uma van no município de Centenário. Nós também vamos falar para você que as passagens do transporte coletivo urbano podem aumentar em R$ 5,26. E o pelotão rodoviário aqui de Erechim resgatou cãezinhos que estavam encaixotados dentro de um caminhão, coitados. Olha, essas e outras notícias você vai ver a partir de agora no Bom Dia Notícias, que já está no ar. Muito boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha amiga. Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um Bom Dia Notícias. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que nos acompanha sempre de segunda a sexta-feira com as notícias aqui de Erechim e do Alto Uruguai Gaúcho. Vamos para a janela do Bom Dia dar uma olhada no céu aqui da capital da Amizade. O tempo seco hoje, dia 17 de fevereiro. Temperatura na casa dos 25 graus neste momento. Você que está nos acompanhando aqui em Erechim, na região do Alto Uruguai, tempo pode chegar até 31 graus. A temperatura máxima ao longo do dia de hoje. Vai ser mais um dia de seca, mais um dia difícil aí para os agricultores. E nós começamos falando de segurança pública. A gente começa mostrando para você que a Brigada Militar prendeu um homem com um pacote que seria arremessado no presídio de Erechim. Dentro do pacote estavam celulares. Na tarde desta quarta-feira, uma guarnição da Brigada Militar que efetuava o patrulhamento de rotina na Avenida Mintas Maciel visualizou um indivíduo suspeito. Os policiais abordaram o homem e com ele encontraram um pacote típico de arremesso no presídio, contendo 3 celulares e um fone de ouvido. Diante do fato, o homem de 20 anos foi preso e conduzido à delegacia de polícia, onde foram realizados os procedimentos cabíveis. Logo após, ele foi liberado. Olha, outro suspeito foi preso ontem pela Brigada Militar. Ele era foragido da justiça. A prisão aconteceu no bairro Progresso. Um rapaz de 28 anos que estava sendo procurado pela justiça foi preso na manhã desta quarta-feira após ser abordado na rua João Molossi, no bairro Progresso, em Erechim. De acordo com a Brigada Militar, os policiais já tinham a informação do mandado de prisão quando realizaram a abordagem, confirmando o pedido da justiça no sistema. O homem foi levado para a delegacia e logo após ao presídio estadual de Erechim, onde ficará à disposição da justiça. E em Centenário, um homem que estava sendo procurado pela polícia foi preso dentro de uma van. Foi na noite dessa quarta-feira, quando uma guarnição da Brigada Militar realizava o patrulhamento de rotina e abordou a van na região central da cidade. Ao realizar a consulta ao sistema informatizado de dados, foi constatado que um dos passageiros dessa van estava sendo procurado pela justiça. Diante dos fatos, o homem de 51 anos de idade foi preso. Ele foi conduzido para a delegacia aqui de Erechim, onde foram realizados os procedimentos cabíveis e logo após encaminhado ao presídio estadual. O motivo que levou a justiça a expedir esse mandado de prisão contra o suspeito não foi divulgado pela Brigada Militar. E olha, as passagens do transporte público urbano aqui de Erechim devem aumentar. E a medida foi informada no início dessa semana pela empresa de transportes Gaurama. E ainda vai passar por uma avaliação da AGER, da Câmara de Vereadores e da Prefeitura. A empresa de transportes Gaurama apresentou no início dessa semana um novo estudo pedindo um aumento no valor da passagem do transporte público em Erechim. O valor passaria dos atuais R$ 4,00 para R$ 5,26, uma subida de 31,5%. De acordo com a empresa, o reajuste foi realizado através de uma perícia técnica pelo gestor do contrato e levou em consideração o acréscimo nos preços dos insumos e outras despesas, aliado à redução de 50% do movimento médio diário. O valor deverá passar agora por uma avaliação da AGER e logo após pelo Poder Executivo e Legislativo. E olha agora uma história muito legal aí do trabalho do Comando Rodoviário da Brigada Militar aqui de Erechim. Olha, eles salvaram 3 cãezinhos que estavam dentro de uma caixa de ferramentas de um caminhão que saiu de Passo Fundo e tinha como destino São Paulo. O homem estava levando os animais de forma ilegal e os coitadinhos estavam quase morrendo se não fossem os policiais
tivessem ouvido os latidos. Veja agora na reportagem. Policiais do pelotão rodoviário da Brigada Militar de Erechim realizavam a fiscalização na RS-135 na tarde desta terça-feira, no quilômetro 78 da rodovia, quando abordaram um caminhão que transitava com um semi-reboque, destinado a transportes de produtos perigosos. Durante a verificação do semi-reboque, um dos policiais ouviu um latido de cachorro vindo de uma caixa de ferramentas na lateral do veículo. Ao solicitar que o condutor abrisse o compartimento de metal e sem ventilação, foram encontrados 4 cães abatidos devido ao forte calor. Ao questionar o motorista sobre qual cidade ele saiu, informou que partiu de Passo Fundo com destino a São Paulo, onde entregaria os animais. O condutor recebeu voz de prisão por maus tratos aos animais e foi solicitada a presença de uma veterinária municipal que emitiu um laudo diante da exaustão dos cachorros. O batalhão ambiental da Brigada Militar também foi acionado e conduziu o homem até a delegacia de polícia de pronto atendimento para o registro da ocorrência. O condutor ainda foi autuado com base no Regulamento de Transportes Rodoviários de Produtos Perigosos, que proíbe o transporte simultâneo de animais e produtos perigosos em veículos ou equipamentos de transportes rodoviários. Muito bem, seguimos com o nosso Bom Dia Notícias e nós vamos ao site agora, jornalbomdia.com.br, porque o sistema 3As do governo do estado manteve o alerta para todo o Rio Grande do Sul. É destaque aí no site do Jornal Bom Dia. Olha, pela quarta semana consecutiva, o gabinete de crise decidiu, depois de uma reunião semanal realizada nessa quarta-feira, manter os alertas para todas as regiões Covid do sistema 3As de monitoramento, responsável pelo gerenciamento da pandemia no Rio Grande do Sul. A justificativa pela manutenção dos alertas foi a conjuntura estadual. Segundo o estado, algumas regiões seguem apresentando crescimento de casos, ocupação em leitos de UTIs e clínicos e também óbitos. Mesmo que outras regiões apresentem estabilização ou queda, nesses números os patamares ainda são muito altos. As informações completas estão no site jornalbomdia.com.br para você acompanhar. E olha, 22 pacientes estão internados nos hospitais aqui de Erechim, nos hospitais de referência de combate à Covid-19. Olha, na região de Erechim, 1.243 pessoas estão com coronavírus em período de transmissão, que é os casos ativos, sendo 467 residentes em Erechim. A informação foi divulgada na tarde de ontem por meio de uma atualização dos informativos da Associação dos Municípios do Alto Uruguai e da Prefeitura aqui de Erechim. Desde o início da pandemia, foram registrados dos mais de 43 mil casos aqui na região, sendo que desses 41 mil já são considerados pacientes recuperados. No que se refere à ocupação de leitos nas alas Covid dos hospitais de referência, a Fundação Hospitalar Santa Terezinha e o Hospital de Caridade, o percentual está em 66,67% da UTI e 18,25% dos clínicos. Entre os 22 pacientes internados, estão 8 na UTI, residentes em Erechim, Getúlio Vargas, Viadutos e Nonoai, e 14 nas unidades clínicas, residentes em Erechim, Itatiba do Sul, Getúlio Vargas, Gaurama e Centenário, tá bom? Lembrando aí que a campanha de imunização está em atenta, né? Está em vigor, completou na região 204.691 pessoas com a primeira dose, que é o total de 85% da pessoa vacinadas aqui com a primeira dose, 195.710 com a segunda dose e 82,3% com a dose única aqui na nossa região, tá bom? A gente segue no site do Jornal Bom Dia, porque está na sua tela a informação. Olha, subsídios de R$200 mil para pequenos agricultores. Olha, o secretário de Agricultura e Abastecimento e Segurança Alimentar aqui de Erechim, William Rakowski, destacou que segue o trabalho de entrega de água para os agricultores atingidos pela forte estiagem. Segundo ele, a secretaria também deverá subsidiar juros daqueles que buscarão recursos nas instituições financeiras para comprar o milho. Além disso, o secretário destaca que está estudando a possibilidade de um aporte financeiro de R$200 mil para a compra direta de alimentos para os animais. Isso para que o pequeno produtor, que não tem condições de se manter nesse momento. O objetivo, segundo o secretário, é evitar o êxodo rural e garantir a permanência nas propriedades. O projeto de R$200 mil deve ser votado na próxima segunda-feira na Câmara de Vereadores aqui de Erechim, em uma sessão ordinária. Vamos torcer para que seja aprovada essa
essa medida aí que é muito importante aqui para os agricultores, né? A gente vai volta para o site jornalbomdia.com.br, porque a nota fiscal gaúcha tem R$705 mil em prêmios no próximo dia 24. Olha, o sorteio mensal da nota fiscal gaúcha será no próximo dia 24 de fevereiro e trará R$705 mil em prêmios, segundo a Secretaria Municipal da, Estadual da Fazenda e a Secretaria Municipal da Fazenda e a Municipal da Educação, por meio da Comissão de Educação Fiscal aqui de Erechim. O sorteio será o número 113 da nota fiscal, segundo do auditor fiscal de tributos, Claudionor da Soler, que é presidente da comissão. O sorteio é realizado de forma eletrônica e gerado a partir de números da Loteria Federal, utilizando um aplicativo de sorteios. As informações completas estão no site jornalbomdia.com.br, tá bom? Olha, a capacitação de profissionais que trabalham com a ecoterapia está sendo realizada em todo o Brasil, está sendo realizada aqui no Rio Grande do Sul, em Cachoeira do Sul. A repórter Gabriela Belo, repórter da TV Cachoeira, Rede Novo Tempo de Comunicação, nossa parceira aqui no estado, esteve lá e conta pra gente. As aulas do primeiro curso básico de ecoterapia começaram nesta segunda-feira e vão até sexta. São 40 horas de muito aprendizado para profissionais do Rio Grande do Sul e Santa Catarina. O Centro de Ecoterapia General Polidoro do 13º Grupo de Artilharia de Campanha cedia a capacitação. A ampla pista de areia de 2.620 metros quadrados e o picadeiro coberto com iluminação de 694 metros quadrados estão sendo utilizados neste curso. Nós temos nesse curso aqui 41 alunos, sendo 3 de Santa Catarina e todo o restante aqui do Rio Grande do Sul. Desses do Rio Grande do Sul, são meia dúzia, né, daqui da nossa cidade de Cachoeira do Sul. Esses profissionais que estão fazendo o curso, né, diversas áreas, principalmente psicologia e fisioterapia, vão voltar para suas cidades e vão agregar valor, né, de recurso humano, trabalho capacitado em seus centros de ecoterapia. Então, isso aí não vai ser diferente aqui para a nossa cidade. Aqui em Cachoeira, o objetivo é que o atendimento do público autista seja retomado. Isso. Conforme informações da MUAB, nós temos aqui na nossa cidade mais de 350 autistas cadastrados, né? Presume-se que esse número ele ultrapasse 400. Hoje, a nossa capacidade ela é muito pequena aqui no centro de operar de maneira regulamentar, né? Conforme prevê a legislação. Nós atendemos 15 somente, né? Com o apoio aí da PAI. Com esse curso, a gente imagina e estima atender 90 praticantes. Isso aí já é um acréscimo considerável, num primeiro momento. A Milena atende alunos da APAI de Cachoeira do Sul e pacientes das famílias militares no centro. Ela conta que está ansiosa para concluir o curso e poder atender mais gente. A gente fica pensando, o que eu vou poder fazer com tal paciente, sabe? Vem surgindo várias ideias. É muito bom, está sendo uma experiência ótima. Ao longo da semana, a Milena e outros profissionais trabalharão todo o aspecto do tratamento ecoterápico, com aulas sobre a doutrina da ecoterapia, anatomia do cavalo, equitação, fonoaudiologia e psicologia na ecoterapia. Tudo organizado pela Associação Nacional de Ecoterapia. A cereja do bolo é o cavalo. Sem o cavalo, nada disso ia funcionar. Então, o que é transmitido é como você utilizar o cavalo, que forma você utiliza, qual a melhor maneira de você tirar o potencial desse animal para a reabilitação, para melhorar a qualidade de vida dos praticantes. Tudo que se faz sempre está em torno dele. O fisioterapeuta, o terapeuta ocupacional, o psicólogo, o profissional de equitação, o profissional de educação física. O professor de equitação mostra tudo na prática. Os 41 alunos ficam atentos aos movimentos dele e do animal. Para uma boa sessão, é preciso que o profissional dê o seu melhor e o cavalo também precisa fazer o mesmo. E a ecoterapia é uma terapia complementar. É impressionante, porque ela dá estímulos nervosos, né, no córtex da criança, do praticante, que vai estimulando ela
a ter reações e a evoluir e ter uma melhor qualidade de vida, que é o que todos queremos, né? Ao menos 350 crianças autistas de Cachoeira do Sul aguardam que Prefeitura e 13º GAC fechem um acordo de cooperação técnica para fazer sessões de ecoterapia no centro. Como vimos nesta reportagem, os primeiros passos estão sendo dados. O Exército está proporcionando a capacitação para militares e servidores públicos. E o comandante já garantiu que toda a estrutura está disponível para ampliação do atendimento da comunidade. Eles vão poder dedicar uma carga horária aqui no centro. Então, esse esforço da Prefeitura de Saúde, com o nosso esforço de equitadores, cavalos, essa infraestrutura, que não é em qualquer lugar que tem, a gente vai conseguir chegar aí a 90 praticantes da nossa cidade, família militar, sociedade civil, obviamente. E num segundo momento, a gente, obviamente, sempre vai desejar buscar mais praticantes, mais capacidade de absorver, né, praticantes. Vamos ver como é que ela é de transição ao galope. Então, eu vou pedir para ela aqui e vamos ver se ela entra no galope. E para manter, eu estou tendo que empurrar ela. Vou fazer a transição para o trote. Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Agora tem um recado importante para você que está pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel. Olha, a Solar Imóveis é um imobiliário de confiança e qualidade, que tem sempre as melhores opções para quem quer uma casa maior, um apartamento com mais espaço ou local ideal para sua loja, o seu escritório, porque não a sua indústria. Visite agora mesmo a Solar Imóveis no centro, aqui direitinho, pertinho da Caixa Econômica da 7, ou então acesse o site solarimoveis-rs.com.br. Só no site da Solar você vê as fotos dos imóveis, condições de pagamento e a documentação necessária. Tudo o que você precisa saber na hora de comprar, vender ou alugar um imóvel. Não perca tempo, meu amigo, minha amiga. Você já sabe, compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis. E nós vamos para um rápido intervalo. Na sequência, tem os destaques da dupla Grenal. Você vai ver a situação do Grêmio, que perdeu ontem por 3-1 para o União Frederiquense, o 10º da tabela. E também o Inter, que ficou mais uma vez no empate. Veja. Estamos vivendo uma das secas mais agressivas dos últimos tempos. A Corsan está trabalhando fortemente e você já sabe o que fazer. Tome banhos curtos. Molhe as plantas com regador. Não lave a calçada. Não lave o carro. Porque poupar agora é uma forma de ajudar os que mais precisam a ter água para beber. Água para viver. Corsan. Defesa Civil. Governo do Rio Grande do Sul. Mega Feirão volta às aulas do material escolar. São descontos imperdíveis de 15% à vista ou 10% em até 3 vezes. Toda a linha de material escolar. São mais de 1.000 metros de área só de material escolar. Nos encaminhe sua lista de materiais para um orçamento pelo WhatsApp 54991569943. O menor preço você encontra sempre aqui. Mega Feirão de volta às aulas do material escolar, na Avenida 7 de Setembro, 1051, no centro, no prédio da antiga EMA, e na Avenida José Oscar Salazar, 901, no bairro Três Vendas. Há poucos anos, o Estado atrasava salários, atrasava o pagamento de fornecedores, atrasava até o pagamento dos recursos da saúde para os hospitais e municípios que estavam parando os atendimentos. E isso mesmo com as alíquotas dos impostos aumentados. Para mudar essa história, o governo do Estado colocou em ação um amplo programa de reformas e privatizações e virou o jogo. O Rio Grande do Sul entra em 2022 com salários em dia, com as dívidas de anos anteriores junto a hospitais e municípios quitadas. Com o Avançar, o maior programa de investimentos em todas as áreas na história recente. E tudo isso reduzindo os impostos aos menores patamares de alíquotas do Brasil. Sim, o Rio Grande do Sul virou o jogo. Agora, para todos os gaúchos, um futuro melhor já está acontecendo. Governo do Rio Grande do Sul, novas façanhas. Chegou o verão e com ele a maior temporada de ofertas do Master Supermercados. O melhor da estação para você aproveitar. Master Supermercados. Tá no Master, tá em casa. Volta às aulas Master. Aqui fica mais divertido estudar.
As melhores marcas e novidades em materiais escolares, parcelados no cartão em até 5 vezes sem juros. Tá no Master, tá em casa. O Bom Dia agora tem rádio. Acesse www.jornalbomdia.com.br para escutar a nossa programação. Grupo Bom Dia, jornal, TV, site, digital e rádio. Conheça as academias do SESC, diversas modalidades para todos os públicos. E para treinar onde você quiser, ainda temos academia online. Acesse sesc-rs.com.br/academias. SESC, a força do sistema Fê Comércio ao seu lado. Mais, muito mais, mais, Aqualocos do inverno. Estamos vivendo um novo cenário da pandemia. Por isso, os cuidados obrigatórios continuam. Use máscara, higienize as mãos com álcool em gel, mantenha distanciamento e os ambientes ventilados. E o mais importante, vacina salva vidas. Complete seu ciclo vacinal. Proteja-se e proteja a sua família. Te cuida, te vacina.
Estamos de volta com o nosso Bom Dia Notícias. Obrigado pelo carinho da sua audiência. E olha, o Atlântico conheceu ontem os adversários na Liga Gaúcha de Futsal. O time de Erechim vai ficar no Grupo A. Mas o Galo está em preparação aí para essa e outra competição, que é a Liga Nacional de Futsal. Neste ano, o Chapa Ali deve... Chape é o nome dele, deve estar aí, deve ser um dos destaques da equipe do Galo. E ele falou como está essa pré-temporada. Vamos ver a fala do Chape. Ah, estou me sentindo muito bem, né? Tá aqui num dos maiores clubes do Brasil. Que a gente está trabalhando duro, sabe que essa fase é muito importante para a gente lá na frente conseguir jogar todos os jogos, né? Que é muitos jogos. Então a gente está trabalhando firme, todo o grupo, para chegar lá com bom rendimento. O grupo é muito bom também. Não conheci nenhum ainda, mas já estou bem entrosado com a galera. Está sendo muito bom. Ele é um treinador que gosta muito de ensinar. Então, se eu tiver minha mente aberta e agregar todas as coisas que ele falar para mim, tenho certeza que lá na frente vai dar tudo certo. Para mim foi uma surpresa muito grande, porque para mim é muito gratificante estar aqui num dos maiores clubes do Brasil, que eu consegui me adaptar o mais rápido possível para conseguir dar muita alegria para o Atlântico. Espero que esteja o melhor possível, né? Que a gente venha conseguir títulos, né? Que é o mais importante. Que confia em Deus, vai dar tudo. Muito bem, tá aí mais informações do atlanticjornalbomdia.com.br/esportes para você. Vamos falar do Grêmio? Olha, o tricolor gaúcho acabou perdendo por 3-1 ontem no estádio da Arena União Frederiquense, em Frederico Westphal. O time, comandado pelo treinador da transição, não conseguiu segurar a equipe da casa e foi derrotado. Após o jogo, o treinador César Lopes, que está fazendo a transição do time para o Roger Machado, falou sobre o resultado. Realmente não fizemos uma boa partida no aspecto coletivo. Tivemos dentro dessa semana um trabalho mais em cima de vídeos e algumas ajustes de conversa, já que tínhamos pouco tempo para trabalhar. Tivemos algumas ausências e tentamos montar uma equipe mais equilibrada, até na parte coletiva do jogo, a parte mais central, e proteger um pouco mais a linha defensiva. Isso não surtiu muito efeito e sofremos bastante, principalmente pelos lados do campo. Então, muitas bolas entraram pelos corredores laterais, né, e isso fez com que a gente não tivesse o controle da partida em termos defensivos. Quem também falou sobre a situação foi o vice-presidente de futebol, Denis Abraão, que fez uma avaliação do jogo. Veja. Boa noite, nós conversamos bastante hoje, duas ou três vezes, né, mas... Esse time não foi montado pelo Wagner Mancini. Esse time foi montado por um trabalho em conjunto da direção de futebol com o antigo treinador. Algumas contratações são convicções nossas. Então, só para deixar claro, nós temos a responsabilidade das contratações feitas. Não vamos imputar a quem não está mais aqui a responsabilidade de tê-las feito. Né? Jamais, não. Senão vou... A responsabilidade é minha das contratações, eu participei de todas, eu opinei em todas, por isso que os jogadores estão aqui. E hoje era um jogo da transição, sim, a transição da saída do antigo treinador para o novo treinador que assume no sábado. Ele vai estar à frente do elenco no sábado. Hoje nós somos dirigidos pelo Cezinha, nosso querido companheiro de trabalho de muitos anos, dedicado ao Grêmio. Pegou uma barca aí hoje meio complicada, com vários desfalques, né? Mas algumas jogadores das categorias de base que jogaram com ele na transição. A transição fez ótimos resultados para nós. Hoje jogou um misto, né? Aquilo que nós podíamos... foi a noite do não. Nós jogamos muito mal hoje, nós temos que assumir. Esse jogo foi horroroso, realmente. A torcida tem total razão de estar chateada, de estar triste, assim como nós estamos muito chateados e muito tristes, mas convictos que nós temos condições totais de reverter essa situação já a partir do próximo sábado, com o nosso elenco encorpado, já com volta de alguns jogadores, e também contando com esses briosos jogadores que jogaram hoje à noite, que nós não fomos felizes, fomos muito mal, e infelizmente todos nós fomos muito mal. No caso do Internacional, o Colorado ficou no empate em 1-1 com o Brasil de Pelotas e quase perdeu o jogo no final do segundo tempo, viu?
Bom, após essa partida, o treinador Cacique Medina falou sobre os resultados da equipe que não vem agradando os torcedores. Bueno, en definitiva, si yo hago un balance del juego hoy, creo que fue el mejor juego de lo que va, de los 7 juegos. El equipo, no sé si tuvo, me parece que en la creación discrepo un poco con esta situación, me parece que tuvo más problemas en la finalización. ¿Por qué? Porque llegamos mucho por banda, llegamos mucho por dentro, mucha situación de remate y no se finalizó. En jugadas que pedían mayor finalización. El equipo movió el balón de un lado al otro, fue intenso, copó, jugó mucho tiempo en campo rival. Yo creo que hoy nos faltó sobre todo la finalización, el remate final o el cruzamiento y tener gente dentro del área. Tenemos muchos jugadores con vocación ofensiva, que tienen buen pie, pero ante equipos que se encierran muy atrás, como fue el caso de adversario hoy, el equipo creo que le faltó un poco de remate que no habían quedado para hacerlo, y nosotros por querer hacer alguna pared o querer hilvanar otra situación a corta distancia del arco, creo que eso fue la conclusión final, pero después se buscó por todos los medios de llegar, se llegó por izquierda, se llegó por derecha, se llegó por dentro, tuvo situaciones de gol y bueno, el equipo rival atacó solamente 2 veces, una en un saque de arco en el primer tiempo y otro, bueno, en un arremeso, un lateral en el segundo tiempo. Después fue totalmente controlado, el equipo creció en el rubro futbolístico hoy. Bom, a notícia boa é que ontem o Fabrício Bustos esteve acompanhando aí o jogo diante do Brasil de Pelotas no Beira-Rio. Ele deve ser a próxima apresentação de reforços colorados. E já até mandou um recado para a torcida. Veja. Oi, torcida colorada. Sou Fabrício Bustos. Estou com muitas ganas de chegar a Porto Alegre, de vestir esta camiseta deste clube tão grande. Nos vemos logo. Les mando um abraço grande e vamos Inter. Muito bem, gente. Agora vamos dar uma olhadinha na tabela de classificação, porque hoje tem jogo do Ipiranga e a gente está vendo como é que vai ficar essa modificação. Olha, o Ipiranga vai jogar hoje, tá bom? E caso vencer, pode retornar aí para a segunda colocação da tabela. Bom, mesmo com a derrota ontem para o Brasil e para a União Frederiquense, o Grêmio segue líder com 14 pontos, né? O Internacional somou 1 ponto, foi a 12, após empatar com o Brasil de Pelotas. O São Luís também jogou ontem e venceu o Caxias, chegando a 12 pontos aí, tirando o Caxias aqui dos destaques de cima, né? Jogando o Caxias um pouco mais para baixo. Também quem jogou ontem foi o Novo Hamburgo, que venceu o Guarani de Bagé por 2-0, aí o Novo Hamburgo que é o 5º colocado. Bom, hoje tem jogo do Ipiranga, se o Ipiranga vencer pode alcançar o Grêmio, né? Bom, e aí joga contra o Aimoré, aqui em Erechim, no Estádio Colosso da Lagoa. E também tem jogo hoje do Juventude e do São José, os dois times, o Ipiranga joga às 7 e o Juventude e o São José às 9:30 da noite. Então vamos aguardar, amanhã tem mais resultados para você aqui do Campeonato Gaúcho, na tabela do Campeonato Gaúcho aqui na TV. Bom dia, tá bom? Vamos agora às notícias da previsão do tempo. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar a previsão do tempo para esta quinta-feira aqui na região norte do Rio Grande do Sul. Olha só, de acordo com a Climatempo, não há previsão de chuva aqui na região. As temperaturas ficarão elevadas na parte da tarde e o sol vai predominar ao longo do dia. Vamos dar uma conferida nos dados aqui da nossa região, em que mostra como ficarão as temperaturas e também a umidade relativa do ar, que ficará muito baixa. Olha só, em Erechim a mínima será de 16 graus e a máxima de 31. A umidade do ar ficará em torno de 20% e não há previsão de chuva. Em Ponte Preta a mínima será de 19 graus e a máxima chega a 34. A umidade do ar ficará em torno de 17% e também não há previsão de chuva. E no município de Campinas do Sul, a mínima será de 18 graus e a máxima de 33. A umidade do ar fica bem baixa, em torno de 17%, e também não há previsão de chuva. Nós lembramos para você que mais informações relacionadas à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá!
Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. O Bom Dia Notícias de hoje fica por aqui. Você pode rever esses e outros programas no site www.tvbomdia.com. Uma ótima quinta-feira para você, tudo de bom. E a gente se encontra amanhã, nesse mesmo horário, com mais notícias. Até lá!